Deus, nosso Pai, o amor de Jesus Cristo, a comunhão do Espírito Santo, estejam convosco. Sejam todos bem-vindos para mais dignamente celebrarmos estes mistérios, reconheçamos que somos pecadores. Confessemos a Deus dizendo, confesso a Deus, poderoso, a vós amamos, porque muitas vezes por pensamentos, palavras, atos e ações. Estava dizendo, salvai-vos desta geração perversa. Os que aceitaram as palavras de Pedro receberam o baptismo e naquele dia juntaram-se aos discípulos cerca de 3 mil pessoas. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Senhor é meu pastor. Nada me faltará. O Senhor é meu pastor, nada me faltará. O Senhor é meu pastor, nada me falta. Leva-me a descansar em verdes pastagens, conduz-me às águas refrescantes e conforta a minha alma. O Senhor é meu pastor, nada me faltará. Vós ireis como ovelhas desgarradas, mas agora voltastes para o pastor e guarda das vossas almas. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Aleluia. Eu sou o bom pastor, diz o Senhor. Conheço as minhas ovelhas e elas conhecem. Aleluia. Aleluia. Pastores, este é o domingo do bom pastor. Aquele pastor que chama as ovelhas, que é adequado pelo seu nome. Aquele pastor que tem tatuado no seu coração o nome de cada um de nós. Para nós compreendermos esta passagem, é preciso a seguinte introdução. No tempo de Jesus, as ovelhas pastavam nas pastagens dos seus donos, ou não tinham donos, as pastagens, as ovelhas tinham os seus donos, à noite eles juntavam-nas todas no aprisco, ou seja, num curral que era comum. Mas de manhã cada pastor tinha de chegar lá e chamá-las. E é curioso que as ovelhas passavam a identificar o timbre de voz do pastor e seguiam o pastor que as ia levar depois a pastar. E é isso que Jesus nos diz. Conhece cada um de nós pelo nosso nome. O Senhor sabe como somos feitos, de que grandezas e de que pequenezas somos capazes. Sabe pelo seu nome. Chama cada um e leva-os para fora, porque nosso Deus não é um Deus de recintos fechados, mas de espaços abertos. Com a divindade, oremos e amamos. Cristo ressuscitado, ouvimos. Para que o Redentor se lembre dos mais pobres, dos pecadores, dos aflitos e dos doentes, das ovelhas que não o escutam ou não o conhecem, oremos e amamos. Cristo ressuscitado, ouvimos. Não sabe bem quem és aqui neste mundo tão grande. Aproveito para agradecer ao... Está aqui o Rodolfo, muito bem. Temos aqui uma ajudante também. Eu vou pôr este certo em algum lugar, porque não posso estar com ele. Vestido para Senhor, sois a
caminha com ele, caminha com ele, caminha com ele, caminha com ele. Já sabia. Primeiro os mais velhos, depois começar a esperar. Eu espero.